Muito da tecnologia da estação surge aqui. Materiais de laboratório, peças especiais, protótipos. Deve dar para consertar o seu terminal Looking Glass na oficina do Dr. Calvino. Surge aqui. Materiais de laboratório, peças especiais, protótipos. Deve dar para consertar o seu terminal Looking Glass na oficina do Dr. Calvino. Calvino deve ter um cartão de acesso. Você pode encontrá-lo, ou o que sobrou dele, com o hall de segurança. Autodiagnóstico. Lista. Protocolos de reparo e manutenção. Arquivos não encontrados. Referência excluída. Registrado.
Todas as reclusas têm. Que você vai ter que abrir para acessar o espaço. Isso foi projetado como medida de segurança, mas é irrelevante quando o inimigo já está em ação. Caso vá lá fora, não se afaste muito. Os Typhon podem ter se espalhado para o lado externo. E lembre-se, outras reclusas que você encontrar vão ter que ser abertas por dentro antes. Última coisa, o seu traje ainda não tem um sistema de propulsão. Você precisa disso para manobrar. Cax, exigindo para a EVA. Contate a engenharia nos laboratórios de hardware.
salvo. Ajuste de atitude necessário. Despachando. Despachando. Checando atualizações. Servidores offline. Digo, ajuste de atitude necessário. Nosso conselheiro residente, Dr. Cole, gostaria de encorajar quem estiver apresentando sintomas de distúrbio de sono, estresse crônico ou ansiedade a agendar uma hora no centro de trauma.
Despachando. Contratar engenheiro qualificado. Me conte sobre o sonho. O sonho? Sim. É. Sempre no meu laboratório. E estou parado na frente do vidro. Está sozinho? Sim. O que você vê no vidro? Nada. Inicialmente, eu não quero ligá-lo, mas não consigo evitar. Preciso ligá-lo. Quando faço, é como o coração de um buraco negro. Uma imensa escuridão. Tem alguma coisa nadando no negro. Enxergo vislumbres, bordas da forma. Eu sinto como se ele quisesse vir para o meu lado. Preciso desligar o vidro antes que ele me veja. Mas eu sempre acordo antes disso. Com o que ela parece? A forma no vidro? Eu, nada. Ela parece com essa imagem aqui? Doutor Calvino? Ela parece com isso? Não. Não, não. Isso... Eu não. Onde você conseguiu esse desenho? Você anda me espionando? Eu não quero mais falar com você. Sarai, entre. É Sara, mas você pode me chamar de Chefe Elazar, Matt. Matias, por favor. Desculpe, mas o seu nome está Sarai no arquivo. Já discutimos Alexa, isso. Minha mãe americanizou meu nome. Vamos passar os próximos 59 minutos assim? Porque podemos encerrar agora mesmo. Nós falamos sobre a sua mãe. Pensei que talvez hoje pudéssemos falar mais sobre as opções de carreira que surgiram disso. Servir no exército não foi uma desculpa para fugir da encheção de saco dela, Matt. Eu só estava inquieta. E está melhor agora? Não inquieta? Estou bem. Porque seu último turno de serviço foi a evacuação e relatórios disso. Eu salvei o máximo que pude. Para cada soldado que perdemos, conseguimos salvar 100 civis. Sim. Trágico. Ainda assim, perder soldados sob seu comando... O custo valeu a pena. Tanto em vidas quanto a unificação da região. Assumindo uma batalha perdida assim, enfrentando... Não tropas inimigas, mas o equivalente a um desastre natural. Não foi natural, foi provocado por humanos. Me preparou pra cá, Dr. Cole. Por que essa estação? É a mesma coisa. Um desastre esperando pra acontecer. Somos bem treinados e mal equipados.
A pesquisa é perigosa. Manter segredos em segredo é perigoso. Tenho certeza que você concordaria. Essas avaliações psico são perda de tempo. Perda de tempo? Como lá na Terra? Isso foi diferente. Foi? Raiva, problemas com autoridade. Um ano de aconselhamento não parece um assunto trivial. Aqueles arquivos deviam ser fechados. Está com raiva? Tô chegando lá. Como era sua vida sexual? Ou a falta dela? Não. Achei que você e a senhorita Foy, a engenheira de saneamento, estavam saindo. Ela é uma chefe de saneamento. E não estamos num relacionamento. Não mais. Ah, e essa separação envolveu raiva? Problemas com autoridade... Que se foda! Chega! Me denuncie pros Ju, eu não ligo. Eles estão colocando a estação em risco, como a Transtar Norte e como a Na Terra. Vocês que se fodam com a porcaria das avaliações psicológicas. E outra coisa... Alerta, reparos necessários. Por favor, contatar engenheiro qualificado. Bom dia, Talos. O café da manhã é servido no refeitório até às 9 horas. Alerta, reparos necessários. Por favor, contatar engenheiro qualificado. Alerta! Reparos necessários. Favor contatar engenheiro qualificado.
Juliano. Reparos necessários. Por favor, contatar engenheiro qualificado. Solicitando novo operador. Operador Transcarcerosimédica Pirâmide 490, pronto para ação. Favor. Diagnosticando. Contusões, abrasões, fadiga. Nada que ameace a vida. Isso não vai demorar. Saúde renovada. Preencha o formulário de serviço na mesa da recepção. Solicitando novo operador. Operador Transcar, Pirâmide 490, pronto para ação. Favor afastar-se da abertura. Thank you.
analisando algo sem saber como. Bom dia, Talos. Todos os funcionários devem voltar à sua estação de trabalho no fim do expediente. Se você sabe que se ausentará por algum motivo, informe o seu supervisor.
precise de atitude necessário. Despachando. Analisando algo. E materiais, Typhon. É bom ver você de novo, Morgan. Diagnosticando. Ferimentos superficiais. Nada que um kit médico portátil não resolva. Farei você se sentir melhor logo. Pronto. Bem melhor. Não esqueça de preencher o formulário de paciente. Sua opinião é muito importante. Alerta. Reparos necessários. Favor, contatar.
Diga, americano. Reforçamos que todos os funcionários devem realizar exames mensais durante a sua...